E aí, pessoal, agora nós vamos fazer aquele resumo para depois irmos para as nossas atividades. Falamos aqui de uma aula, ela é um pouquinho meio que puxada, mas só é você entender melhor como ocorrem aqueles instrumentos que conseguem emitir um som amplificado, intensificado, né? Podemos falar de saxofone, flauta, um tubo ou uma garrafa com água, tudo isso você pode conseguir fazer. Então, vamos começar lá nosso resumo? Resumo da aula 33, ondas sonoras parte 2. Falamos primeiro de uma onda estacionária em uma corda. Então, uma corda diferente do tubo, ela sempre vai ter dois nós aqui, ó, principais, né, que eles não contam, né? Na realidade, o que vai contar sempre é esses que estão aqui no meio, ó. Então você vai ter o quê? Ah, como assim, professor? Por que lambda que é 1 sobre 2? Porque se você observar, essa onda ela tem que fechar aqui para ser um comprimento de onda. Ah, por que, que apareceu 2? Porque o 2 sempre vai estar tá embaixo. Então, 2 sobre 2 dá 1. Então, aqui eu tenho um comprimento de onda completo. Aqui apenas meio. Aqui, 1,5, se você dividir, né? Você vai ter 1,5. E aqui dois comprimentos, né? 4 sobre 2, 2. Então, isso é uma relação que você consegue observar. Frequências maiores corresponderão a comprimentos de ondas menores. Isso aí é inversamente proporcional, de uma maneira geral. Vemos a relação da frequência, né? Aqui, ó, frequência 1, a fundamental. Aqui n é igual a 1. Então, vai ser V sobre 2L. Ah, 2 vai ser 2V sobre 2L. Aí vai acontecer o quê? Se aqui for 2, vai ficar V sobre L. E assim por diante. Você vai resolvendo dessa forma. São relações que acabam aparecendo. Essas frequências maiores podem ser identificadas em função da fundamental, que é 1. Um. Então, achei a frequência 1. Um. A frequência 2 é duas vezes. A frequência 3 é 3 vezes a frequência 1. Um. Bom, aqui em tubos, né? Só que o tubo, diferente do da corda, eu vou ter aqui tubo, um lado fechado e o outro aberto, ou os dois abertos. Quando um lado é fechado e outro aberto, eu vou ter um quarto do comprimento de onda só. Porque aqui eu vou ter que fechar meio comprimento de onda e depois mais o outro meio. Então você começa a identificar aí que tem apenas. Opa, 1 um quarto do comprimento de onda. Bom, aí a relação vai fazendo a mesma coisa, um e meio, dois e meio e assim por diante. Então, os números embaixo sempre serão ímpar, certo? Então você começa a identificar: ó, três quartos comprimento de onda, um quarto do comprimento de onda, cinco quartos. Só que quando você relaciona com lambda, o que que acontece? você investe, né? Então, lambda é 4 quintos de L. Bom, a condição de formação de nó na extremidade fechada é ventre, né? Na aberta restringe, portanto, poss os possíveis comprimentos de onda. Então, por isso que aparece esse 4 aqui, porque lá lambda tem uma relação de 1 quarto, né? E a frequência, se você fizer, vai ficar F1 igual a V sobre 4L, ou faz a relação direta. Aqui quando o tubo é aberto dos dois lados, eu vou ter o quê? Ó? Como é ventre dos dois lados, eu vou ter meio comprimento de onda. Então, se eu tenho meio comprimento de onda, depois eu vou ter um comprimento de onda, depois aqui, ó, dois, no caso, né? Dois terços comprimento. Aí você vai fazendo essa relação, sempre é ventre. Antes era um nó e um ventre, agora é só ventre. E tem as relações, né? Aí, para finalizar, F1 é V sobre 2L com o tubo aberto, e a frequência aí que você pode achar é N V sobre 2L, com N sendo 1, 2, 3, são números inteiros. Beleza? Então, pessoal, dá uma olhadinha aqui. Então agora vocês vão lá, vão fazer as atividades. Lembrando que tem uma corda, são dois nós, né? Aí um tubo pode ser um fechado em outro lado aberto, que é nó e ventre, ou os dois lados abertos, beleza? Mas já já voltamos com a correção. Vamos lá fazer as atividades. Beleza, fizeram as atividades. Então agora vamos fazer as correções. Vamos lá? Então, iniciando aí a primeira questão. Olha só, aqui está falando de um túnel. Para quem acha que não é importante alguns conhecimentos, isso aqui é fundamental. Às vezes alguém passa gritando dentro de um túnel porque é engraçado aquele eco. Pode ser perigoso e danificar a estrutura. Defesa Civil vistoria túneis do, da né, RJ155. Engenheiros constatam danos nos túneis que ligam Angra a Rio Claro. A equipe de engenharia da Defesa Civil Municipal de Angra dos Reis entregará aos técnicos do Departamento de Estradas de Rodagem, o DER do Rio de Janeiro, nos próximos dias, um laudo de avaliação. Aqui foi de onde tirou essa, essa reportagem. Então, olha só: laudo de avaliação de danos estruturais nos túneis da rodovia Saturnino-Braga. Estrada que liga Angra dos Reis à Barra Mansa. A vistoria foi motivada pela queda de uma lasca de rocha no terceiro túnel, sentido rumo a Rio Claro. De acordo com a defesa civil angrense, a estrutura geológica. Identificada nos túneis é marcada por deformações e fraturas, né? além de um processo natural de envelhecimento em evolução, o que torna possíveis quedas de blocos e lascas de rocha. No passado, quando os motoristas adentravam em túnel, começavam a buzinar em tom de brincadeira pelo simples, pra... simples prazer. De ouvir ecoar o grande ruído produzido. Mais recentemente, eles constataram que tais sons produzem ondas estacionárias que podem afetar a estrutura dessas construções. O carro esquematizado está com sua buzina localizada exatamente no centro do arco que delimita o túnel. Cujo diâmetro é 10 metros. Então, observe aqui. Ó. Então, daqui para cá, você já sabe quanto vai ter: né? 5 metros para cada lado. Ele está bem no meio. Se a buzina emitir o som na nota lá, 440 Hz, e se a velocidade de propagação do som no ar é 340 metros por segundo, que é uma constante. Lógico, dependendo do ar né de algumas, algumas situações. O número de comprimentos de onda que o som percorrerá até atingir o teto do túnel em metros, aproximadamente será quanto? Então, olha só, pessoal, dá uma olhadinha aqui. O que ele está dizendo é que o carro está bem no meio e ele vai emitir um som, né? Esse som vai chegar até a borda do túnel. Independente de qual parte é, é 5 metros para cada lado. Então, quantos comprimentos de onda vai ter? Eu já sei que são 5 metros do carro até a borda. Então, qual é o comprimento de onda? Eu tenho que achar. E depois que achar o comprimento de onda, eu posso relacionar com 5 metros. Entendeu? Então, vamos lá. A resolução é a seguinte: primeiro, velocidade, comprimento e frequência. Foi dado a velocidade que é. 340 metros por segundo e a frequência é 440 hertz. Beleza, então vamos substituir aqui. Ó, 340, 440 frequência. Então, passando o 440 para baixo e dividindo, eu vou ter que meu comprimento de onda é 0,77 metros, 77 centímetros. Aí você pensa, faz uma relação direta. Olha só, pessoal, pelo raciocínio lógico. Eu achei que cada onda tem 77 centímetros. E eu sei que a distância é 5 metros. No mínimo, 5 comprimentos de onda eu tenho. Aí eu vou pegar esse restante: 23, 23, 23, 23, 23, 23 somar e ver quanto dá. Vamos lá então? Mas aí eu já tenho uma noção, né? 77 centímetros. Só relacionei velocidade e frequência. Para atingir o teto, o som percorre 5 metros, como eu falei, né? Por caso, lá que o carro está bem no meio do túnel, então quantos, números, quantos comprimentos de onda eu vou ter? Se são 5 metros e cada comprimento tem 0,77, eu pego esses 5 metros e divido pelo, pelo valor do meu comprimento de onda. Então eu vou ter 6,49 comprimentos de onda. Não é completo. Então, aproximadamente, eu vou ter 6,5 comprimentos de onda. Aproximadamente. Então, aí é uma questão bem simples, né? Como foi falado, ó, o túnel está aqui no meio. Daqui para cá eu tenho 5 metros. Então, todos os lados eu vou ter 5. Porque o total aqui é. 10 metros. Então, tá aí. Relaciona velocidade com frequência. Acho o comprimento. Aí só era somar, se quisesse direto, né? Vai ia somando 77, 77, 77, até dar 5. Ou dividir 5 por 0,77. Ah, por que 0,77? Porque é metros. Metros. Se eu fosse dividir por centímetros, tinha que ser 500, né? Aí 500 centímetros por 77 centímetros. Bom, vamos lá. Continuando. O ruído sonoro nas proximidades de rodovias resulta predominantemente na compress... da compressão do ar pelos pneus de veículos que trafegam a alta velocidade. O uso de asfalto emborrachado pode reduzir significativamente esse ruído. O gráfico a seguir mostra duas curvas de intensidade de ruído sonoro em função da frequência. Uma para asfalto comum e outra para asfalto emborrachado. Então você percebe um aqui e outro pico bem aqui. Ó. As intensidades da figura foram obtidas a uma distância de 10 metros da rodovia. Próximo, né? Uma, uma possível explicação para a origem do pico em torno de. Mil hertz é que as ranhuras longitudinais dos pneus em contato com o solo funcionam como tubos sonoros abertos. Ah, como assim? Pessoal, dá uma olhadinha aqui. Quem já olhou o pneu, até quem anda na estrada, tem que sempre tomar cuidado porque tem ali um nível de, de desgaste, né? Ele fica no meio daquela ranhura. É um catombozinho, né? Então ali tem uma medição. Quando chega naquilo ali, na rodovia federal já é multa, porque não pode ficar careca. O pneu tem que chegar naquele limite para ter, por exemplo, começou a chover, ele ainda tem aderência, né? Porque ele consegue passar na água sem deslizar. O pneu careca mesmo vai acabar deslizando em qualquer espelhozinho d'água. Então o que, que acontece? Aquela ranhura, aquelas fissuras, eles acabam é, se tornando um tubo aberto. Então, o som vai passar por ele e vai emitir, né? O ar vai passar por ele e emitir o som. Desculpa, o ar passa por ele e emite o som. Então, ele se comporta como tubo aberto. Lembra que esse tubo aberto sempre é dois ventres que forma. O nó vai ser no meio. Tá bom? Vamos lá, continuando? Então, essas ranhuras, né? Nas extremidades. O modo fundamental de vibração em um tubo aberto ocorre quando o comprimento de onda é igual ao dobro. Do comprimento do tubo. Por quê? Você vai ter isso aqui, ó. Aí o tubo aberto, o primeiro. Errei aqui, peraí. Vou fazer de novo. O tubo aqui. Então, ele vem aqui e vem aqui, né? Ele tem esses ventres abertos aqui, ó. Então, ele tem que ter pelo menos o dobro. Lembrando lá que aqui acaba tendo só um quarto, né? Do comprimento de onda. Beleza. É, considerando a velocidade de propagação do som no ar, 340 metros por segundo, e que a frequência fundamental de vibração é 1000 hertz, o comprimento do tubo é em metros, né? É de. Então, olha só, é parecida com a outra. Ó. Velocidade e frequência. Substitui, passo 1.000 dividindo. Esse zero já poderia ir embora com esse. E eu vou ter que é comprimento de onda igual a 0,34 metros. Lembrando lá ó, que para início de conversa, o lambda, é, o lambda tem que ser igual a 2L. Né? É, é é a metade. Opa, um quarto, não, desculpa. É meio. Estou falando aqui fazendo errado. Meio comprimento de onda. Então vou ter que L é igual a 0,34. Por que L? Porque L é o tubo que eu estou falando, não o comprimento de onda. O comprimento de onda aqui, ó, 0,34. É o comprimento da onda formada. Só que o tubo eu tenho que relacionar, porque ele já começa ó, com meio. Então, o λ1, se eu fosse fazer a relação, ele tem que ser igual a 2L, né? E eu estou atrás do L, deixo do jeito que está. 0,34 é 0,17 metros, 17 centímetros o comprimento desse tubo, então aí só refazer aqui para entender de onde vem. Aqui vem para cá e aqui vem para cá, então aqui lambida tem a metade de L. Então é a primeira formação. Relaciona a velocidade e a frequência, acho comprimento de onda. E para tubos abertos, o primeiro que vai formar é dois ventres aqui. Ó. Ventre, ventre e um nó no meio. Então só achou o resultado, só é dividir por dois que acha o comprimento do tubo. E para finalizar, agora fazer uma relação, né? Fazer uma relaçãozinha de dos três tubos. Já que falamos de todos, olha só, a figura abaixo representa três tubos acústicos de comprimento D. Então olha só, qual é o comprimento aqui, ó? Eu nem chamei de L, né? Vai dizer que é D, mas é o comprimento lá que nós temos. Com relação às frequências de seus modos de vibração fundamentais, é correto afirmar o quê? Que a frequência 1 é igual à frequência 2 e a frequência 3, em relação a esses tubos, todos eles são iguais? A frequência 1 é igual a duas vezes a frequência 2, que é igual a quatro vezes a frequência 3? Então, para isso, nós temos que fazer o quê? Uma relação. Aqui eu vou mostrar, mas eu vou dar uma... Desenvolvido, olha só, para relacionar, aqui eu tenho ó, que primeiro, né, aparece ali que lambda ele é a metade de L, tá vendo? Ele é a metade. Esse lambda é um quarto de L e esse daqui é a metade de L, porque, ou melhor, desculpa, L não, aqui a gente está usando d, né? Usar a letra D aqui também. D aqui ó igual a D. D e aqui D. Por quê? Meio comprimento de onda, um quarto de comprimento de onda e meio comprimento de onda aqui embaixo. Então, se você prestar atenção, ele vai ter única diferença é no tubo 2, que λ é um quarto no 1 um, e no 3. Eles são metade. Então, olha só, se fosse fazer aqui, eu vou colocar aqui para você. A resposta é F1 é igual a 2F2, que é igual a 3, que é igual a F3. Olha só aqui, ó. eles são iguais. Então, se você colocar aqui, o que, que ele está dizendo? Que quando você pega V e diz que é λ vezes F, você está dizendo, olha só que V, no caso V, você quer achar a frequência, né? Você isola a frequência. Ó, a frequência é V sobre λ. Mas quem é λ aqui? Ó, 2L. Está vendo que é 2L? Aí você vai para o segundo. A mesma coisa, que é F1. Para F2, você vai ter que é V sobre, só que vai ser 4L. Ah, professor, o que, que eu faço com isso? Você faz o seguinte: ó. você fala que F2. Você vai, vai ser igual a V sobre 2 vezes 2L, tá vendo? Isso aqui é uma, é uma jogada para resolver. Portanto, você vai ter que esse F2 é 2. Passa multiplicando. Deixa eu apagar aqui. Você vai ter que. Caneta. Duas vezes o F2 é igual a V sobre 2L. Olha só, o que é que acontece, ó. V sobre 2L é 1. Um. O F2 aí vai ficar V sobre 2L, só que multiplicado por 2. E o F3 é a mesma coisa desse F2, aqui, do F1. Então, você não vai fazer aqui, ó. É o mesmo. Lembra lá que eles são iguais? Então, você vai ter os dois. A única diferença vai estar tá nesse do meio. Então, F1 é igual a F3 que é o dobro de F2, 2F2. Então, essa é a relação. Mas isso é uma jogada de uma questão mais elaborada, tá? Que você só vai fazer com letras. Então, aí surge essa relação. Então, pessoal, olha aqui. Toda vez que você fizer essas questões com letras, que o pessoal falar: "Ah, matemática é fazer conta". Não é necessariamente isso. Matemática é com letras, né? E na física é uma relação. Então, o que, que aconteceu? Primeira coisa é que você olha, ah, eu tenho meio comprimento de onda na 1, meio comprimento meio comprimento de onda na 4, na 3 ali, a 2 não dá, porque é 1 sobre 4. Então apareceu uma diferença, meio, meio e um quarto. Aí você ajeita e acha a relação, mas não tem número para fazer conta, é só uma relação, tá bom? Então nos vemos aí na próxima aula. Tchau!